Área Sobrenatural. Fala pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Bom pessoal, estou aqui em frente ao local, correto? Tá? O portão aqui está com o cadeado aberto, né? Mas eu chamei o proprietário, que ele falou: mesmo você vindo aí, você dá um toque. Mas eu chamei, tá tudo escuro, pessoal. Não sei se ele teve que sair por alguma emergência, certo? De qualquer forma, eu tenho autorização de estar gravando aqui no local, correto? E eu vou estar tentando uma comunicação ali, algo do tipo, certo? Meio já com preconceito, com receio desse mato que tem ali, certo? Mas é isso. Eu vou estar gravando aqui no local. Deixei espaço aqui da Dark Side, caso ele chegue. Ó, tá aberto aqui, tá pessoal? Vou mostrar pra vocês, ó. Certo? Tá aberto aqui o local. Tá? Mas mesmo assim, eu falei assim pra ele: cara, eu não vou estar entrando com o carro aí não. Eu paro aqui mesmo na estrada e dá pra entrar aqui pelo lado e faço a filmagem. É isso, pessoal. Espero conseguir algo pra vocês aí, pra quem assistiu o vídeo durante o dia. Viram que tiveram umas manifestações ali no banheirinho ao lado, certo? Banheiro, não sei o que é ali direito ao lado, certo? A história daqui, pessoal, é o seguinte, tá? A própria proprietária, dona daqui, junto ao marido dela, certo? Passaram, né? O que acontece, pessoal? Aqui, cara, os bichos que já vêm atacando aqui, você é louco? Aqui, pessoal, logo lá pra frente, a fazenda ao lado, certo? Existem algumas casas, certo? Que eu já sei de quem que é. Vocês também já conhecem, já viram o proprietário, só que nunca me falou sobre o local lá, certo? Então o que acontece, pessoal? Eu vou estar vendo de filmar lá também com ele, pegar autorização, ver como funciona, certo? Porque aqui é o seguinte: há muito tempo atrás, hoje as crianças daquele tempo, hoje já estão adultas, certo? Então o que acontece, pessoal? Naquele tempo, certo? Quando elas estavam indo para a escola no final do dia, certo? O que acontece? Elas, segundo a senhora que me passou aqui, certo? Me disse que elas acabaram vendo algo parecido como se fosse uma mula sem cabeça, certo? E depois daquilo, dava só a continuidade de uma bola de fogo, mais nada. Então o que acontece, pessoal? Eu, na minha opinião, eu não sei o que eu vou encontrar aqui, certo? Mas na minha opinião, eu acredito que possa ter sido sim uma mãe de ouro. E algum animal ali saiu correndo, aquilo acompanhou, certo? Dando essa impressão, correto? Porque eu nunca filmei algo desse tipo, certo? Não duvido, correto? Mas também eu nunca filmei, então eu não posso dizer aqui pra vocês que eu estou vindo aqui pra filmar uma mula sem cabeça, pessoal, cara. Certo? A única coisa que a gente sabe é que ainda existe muitas coisas lá nesse local e ele possa estar interagindo aqui nesse lugar que eu vou estar mostrando pra vocês. E acredito que vocês devem ter visto durante o dia, ok? Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Essa câmera eu sempre preciso estar clicando em cima dela, tá pessoal? Bom, é isso. Como eu mostrei pra vocês durante o dia, aqui é uma ribanceira. Onde eu vou passar meio que... Aí, já foi. Beleza. Os cachorros vão estranhar sim, tá pessoal? Porque, cara, são lanternas aqui. Então, acredito que vai ficar latindo o tempo todo. Essa câmera lá, no áudio dela, não é 100%, ok? Mas é isso. Acredito que já tá bem escuro aí, né, pessoal? Vamos me aproximar mais, que de longe só fica escuro com essa câmera aqui, não vai adiantar, certo? Antes de estar entrando, eu vou estar mostrando aqui ao lado,
eu preciso dar uma olhada também. Fica muito escuro, né, pessoal? Eu tô olhando aqui, ó. Tô vendo que fica bem escuro. A gente acaba perdendo bastante coisa. Ela é bacana mesmo pra dentro do local. Bom, eu peço licença aqui do lugar. Sentimento de algo aqui agora nesse momento, tá? Existe algo aqui que queira se manifestar nesse momento? Existe algo aqui que possa estar aparecendo para mim nesse momento? Não sei se eu desci por aquele lado ou foi por esse lado que eu desci, certo? Bem lá longe. Tem. Um curral ali, certo? Onde tem a parte ali de alimentação do gado, certo? Aqui, pessoal, nesse lugar aqui, ó, foi aonde durante o dia tiveram as manifestações, que eu falo assim, o aparelho veio a entrar em comunicação aqui, certo? O K2 ele funcionou aqui, tá? Ele teve o pico dele, foi até... Cara, o que é aquilo? Cara, que negócio estranho. Tinha algo observando aqui, ó. Tinha algo observando aqui, pessoal. Cara, ficar esperto nesse mato. Tinha algo aqui, ó, observando. Cara, isso me arrepiou agora, que vocês não têm noção. Olha aqui, ó. Olha aqui, ó, deixa eu ver como... Opa! Opa, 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 deixa eu sair daqui de perto. Cara, fez um barulho estranho, cara. Eu sei que essa câmera aqui não pega, certo? É horrível o áudio dela. Cara, mas olha aqui, pessoal, dá uma olhada no meu braço. Como arrepiou?
E eu escutei um barulho ali, eu fiz... Então... Cara, é um mato difícil, cara. Olha, ó. Vocês veem como é que tem uma madeira aqui, ó. Entendeu? Tudo isso fica camuflado. E fora o fato, né? Vocês já sabem aqui do local sobre esse tipo de acontecido, certo? Que é próximo. Cara, eu não sei como que tá ficando a imagem aqui, pessoal. É uma câmera muito pequena, onde não me ajuda muito aqui, certo? Cara, eu acabo vendo olhos, pode ser que seja do cachorro bem lá longe. Eu acredito que essa câmera não vai pegar, mas agora ali foi um pouco estranho, hein? Você tá louco? Ah. Olha lá os animais lá. Bom, mais uma vez eu vou ligar o aparelho aqui, correto? Deixa eu ver se vai ficar muito escuro. É um pouco estranho, né? Será que ajudou? Cara, é muito pequeno aqui. O que vocês imaginem? Eu vou tentar aqui virar aqui, ó. Certo? Olha isso, pessoal. Olha o meu corpo aqui na porta, ó. Olha isso, ó. Não passa, ó. Olha isso. Olha aqui, ó. Olha aqui, tô tentando mostrar pra vocês, cara, de alguns ângulos aí pra que vocês entendam como é pequeno aqui, cara. Existe algo aqui? Entre em comunicação comigo. Deixa eu ver se tá gravando essa câmera aqui. Entre em comunicação comigo aqui, eu peço. Opa, parece que deu um pico aqui, hein? Opa, olha lá de novo. Vou deixar no mesmo lugar aqui, certo, pessoal? Opa, olha isso, cara, vocês viram isso, pessoal? Cara, impressionante o aparelho aqui. Cara, foi impressionante, ele dá um toque forte aqui. Cara, o que é isso? Olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Olha isso. Olha isso, cara. Cara, olha isso, pessoal. Cara, o que é isso, mano? Opa, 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 opa. Cara, olha isso aqui, pessoal. Olha isso, cara. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, você é louco? Cara, olha isso, mano. Cara, tá acabando a bateria aqui da câmera. Thank you.
É isso aí, vou estar finalizando aqui, tá, pessoal? Cara, foi impressionante a imagem ali. Cara, você é louco? É isso aí. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. Os pedaços retornarão.